Olá, amigo da nossa página, Marcos K. Chegou pra gente agora é um Astra, um Vectra, na verdade, um Vectra 2.0, 16 válvulas. Esse carro estava com um problema aí de marcha lenta irregular, falhando muito, tá? Você vai acompanhar a gente aí, um diagnóstico aí bacana, tá bom? Se você gostar desse vídeo aí, você deixa um like pra gente aí, se inscreve aqui no nosso canal e aciona lá o sininho de notificações. Segue a gente também aqui, ó, na nossa fanpage lá no Facebook e também no Instagram. Tá? Vou chamar a vinheta aí pro vídeo. Olá, amigo da nossa página, Marcos K. Chegou esse Vectra pra gente aí. 2.0, 16 válvulas. Esse carro aí tá apresentando um problema de falha de cilindro, tá? Tá trabalhando com o primeiro, o terceiro e o quarto cilindro. O segundo cilindro tá morto, não tá funcionando, tá? Acabou de chegar o carro, estamos aqui, pedi aqui pro Vinícius desmontar pra gente. Agora a gente tá com o Vinícius aí pra agregando aí, né? Na oficina Marcos K agora, e tá, em breve ele vai aparecer aí no vídeo. Mas ele tá, pedi pra ele desmontar isso tudo aqui, algumas irregularidades, atuador de marcha lenta tá sem aqui, ó. Aquela presilhazinha aqui do lado, tá? A travinha do lado dele. Acabamos de desmontar essa parte de cima aqui, ó. Aqui, ó. De primeira mão você vai ver aqui, ó. Olha a situação desse filtro, ó. Esse filtro não tem mais nada. Não tá filtrando mais nada. Filtro sujo aí, ó. Cheio de impureza. Olha aí. Agora, olha a quantidade de folha que tá nisso aqui. Olha isso. Se não tem um filtro aqui, essa impureza, ela é jogada aqui no corpo de borboleta, tá? E do corpo de borboleta, quando a borboleta ali abre, né? Quando ela faz isso aqui, ó. Quando ela abre aqui, ó. O que que acontece? Aspira, você vai lá pra dentro do motor e acaba contaminando o óleo do motor. Então a gente vai também dar uma limpeza nesse corpo de borboleta, como é que ele tá. Bem sujo. Ele pediu também pra desmontar essa flauta de bico. Vamos desmontar todos esses bicos injetores desse carro. Vamos refazer esse chicote. Você tá vendo aqui como é que tá antes da gente... Logo no início do serviço, olha como é que tá tudo emendado, cheio de fita isolante. A gente vai acabar com tudo isso aqui, ó. Isso não vai existir mais. Voltamos aí com o vídeo, retiramos a flauta aqui agora. Quero te mostrar, antes de desmontar a flauta aqui, ó. Esse carro chegou aqui com uma entrada de ar, um barulho de entrada de ar muito forte, né? Ar escapando. Então você nota que eu falei com você lá no scanner, o injetor 2, ó. Olha o que acontece aqui, ó. Todos eles estão assim, ó. Sujo, tá? Mas estão aqui, ó. Tá com o ringue aqui, tá com a proteção. Ah, aqui, ó. Também com a proteção, sujo, porém, aí, ó, bem sujo mesmo. Olha esse, olha a situação disso aqui, além de estar entupido, olha aqui, ó, além de estar entupido, cadê o ringzinho daqui, ó? Não tem, e não tem essa proteção daqui também. Então a gente vai desmontar a flauta agora e vai colocar na bancada lá. Colocamos aí os bicos injetores na ultrassom, você vai reparar que já está saindo bastante sujeira interna, ó. Falhou um bico. Vamos fazer a limpeza interna dele. Olha aqui essa parte aqui, ó. Olha a sujeira interna, como é que sai, ó. Viu aí? Então a gente tá deixando... Agora vamos fazer a ultrassom dele aqui, ó. Tá no sistema de ultrassom, 17 minutos. Quando acabar, a máquina tá programada, ela vai desligar sozinha. E a gente vai novamente voltar lá pra proveta. E você vai acompanhar o diagnóstico desses bicos com a gente aí, tá bom? Serviço concluído aí. No Vectra, 2.0, 16 válvulas, carro ligado já, olha lá, sensor de rotação bacaninha, olha lá, 1000 rotação por minuto, bacaninha mesmo, não tem mais avaria nenhuma, olha o ronco do motor agora, sem falhar, sem nada, escuta aí. Isso, ele está trabalhando na gasolina. Onde ele falhava muito, não entrava em funcionamento, agora na gasolina tá pegando bem e desenvolvendo bem, tá? Nós trocamos aí um injetor que não deu para recuperar um bico injetor, tava travado, fechado, tá bom? O cliente comprou aí os quatro bicos injetores agora, trabalhando os quatro cilindros, bacana mesmo, não é? Mais um serviço aí concluído pela nossa oficina Marcos K. Não leve seu carro em qualquer lugar, vem para Marcos K.